Fala aí, cara, beleza? Cara, beleza? Esses dias eu estava lá na praia e quando eu vi aquele cara que atacou a gente lá na mata... Tô lembrando o que você quer dizer. O rapaz da máscara vermelha que nos atacou quando a gente era menor, que a gente foi lá na mata tomar banho. Sim, mas o que tem isso? Eu vi ele na praia. Gente, vai vir o segundo episódio do Máscara Vermelha. Agora no nosso canal no YouTube.